searching the world, the lost will be found. In freedom we live, as one we cry out. You carried the cross, and died and rose again. My God, I'll only ever give my all. Suplicy do PT de São Paulo comemorou o corte de 0,5% na taxa de juros básicos. Essa foi a terceira queda consecutiva da Selic, que agora está em 11% ao ano. E segundo o Suplicy, isso vai diminuir o impacto da crise europeia sobre o Brasil e impulsionar a economia brasileira. As autoridades econômicas estão no caminho de, ao mesmo tempo, estar mostrando